I just bought a brand new foreign last week. Almost lost my life, I was moving high speed. God's plan, they wishing and wishing on me. Trying to put me in a box, righty riching on me. Shawty got the strap, double D's, melodies in my head, but I don't wanna speak, that's on me. All these niggas sweet, let me sleep. I don't got the energy just to deal, what you mean? What's the move? Tell me what's the move? I be chilling in the view, trying to push up to the moon. Like, what's the move? Tell me what's the move? I be chilling in the view, I be cooking in the stew. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio até a 5 Vidas de Jovem. Rapaziada, bora deixar aquele likezão agora no início do vídeo, que é muito importante, beleza? Conto com todos vocês aí, mano, pra fortalecer a série. E é isso, mano. Ó, o likezão ajuda, mano, o YouTube entende que você gostou e recomendo, tenha confiança de recomendar pra outras pessoas que ainda não conhecem o canal, beleza? Então, conto com todos vocês aí pra fortalecer a série. A série tá chegando ao fim, mano. Então é isso aí, pode crer, você quer que ela continue saindo sempre aí, mano, fortaleça. E, mano, primeiro link na descrição, meu canal de live, mano, onde eu tô fazendo live. E daqui um mês, mais ou menos, mano, beleza? Eu vou estar trazendo uma novidade top lá pra vocês, beleza? Então eu espero que todo mundo esteja lá quando for anunciar. Tamo junto, é nóis, e simbora pro vídeo. Ó, e eles nem sabem que eu recuperei meus carros, não. Eles nem sabem. Eu dei uma que hora bom pra que eles... você conseguiu. Consegui, eu dei uma hora pra eles poderem trazer meus carros de volta. Aí a gente seguiu ele, né? O Luquinha tava comigo. Aí a gente conseguiu pegar os carros e trazer pra casa. Agora eles vão chegar lá, os caras, né? Que ia trazer os carros lá. Não sei se é o Guincho, ele falou, não era o Guincho que ele tinha falado? Era o Guincho, a gente parece que tava chamando o Guincho. Vai chegar lá, o Guincho não vai estar lá. Meu irmão. Esses caras vão ficar. Esses caras vão ficar loucos. Esses caras vão ficar loucos, velho. Na hora que. Vai ficar louco, você vai ver. Mas, meu irmão, eu não tô nem não. Agora que eu vou fazer mesmo, entendeu? Agora eu vou até pegar a Cleo de novo, vou pegar a mãe deles, vou passar na frente deles, mano, só de raiva. O cara veio fazer chantagem comigo, eu, hein? Rapidinho, já voltei, viu? Vou pegar meu celular que tá carregando. Beleza, beleza, vai lá, coisa linda. Chapa. Delícia do cara. Eita, ele acha, meu irmão. Pra que isso tudo? Exagero, né, mano? Não, que quando ela sai assim, eu fico até meio desnorteado. Hein, eu vou falar nisso, eu vou subir ele também pra eu poder, tá ligado, né, tomar um banho ali e tal. Depois a gente troca ideia, hein? Pode crer? Demorou. Guardou os carros lá? Guardei. Demorou. Caraca, os caras não confiam no próprio taco, né, mano? É isso aí, mano. Foi lá, mano. Fazer chantagem comigo. Chantagem comigo não rola, não. É doido. Eu, hein? Fiquei bolado com essa parada de chantagem, velho. Não sei o quê. Não vai poder falar com a minha mãe. Não vai poder falar com a clã, não vai poder falar com ninguém. É ruim que não vou, hein, meu parceiro. Poxa, olha ela aqui, ó. E aí, ô? Opa, e aí? E aí, Marcos, o que você tá arrumando aí? Ah, nada, tô procurando um aplicativo aqui que eu tava querendo, tá ligado? Meu amigo tinha me recomendado. O aplicativo era verdinho, de futebol, sabe? Só que o meu amigo tinha me recomendado o aplicativo, só que eu não tô achando o aplicativo. Ele tinha me mandado uma print, era um aplicativo verdezinho, aí eu não tô achando mais. Você tá falando do OneFootball? Eu acho que é esse aí o nome. Ah, é porque é o seguinte, deixa eu te explicar. O OneFootball, ele mudou a cara, entendeu? Tá com uma cara nova, o aplicativo tá todo repaginado, entendeu? Todo repaginado? Nossa, tá tudo, tipo, tá muito top. Baixa aí agora, deixa eu ver aqui, ó. Aí, ó, é esse primeiro aí mesmo, ó. Fotinha mudou. Isso, a fotinha mudou. Vou colocar pra baixar aqui. Bota pra baixar aí. Tipo assim, agora ele tá com várias novidades, entendeu? E sem contar que, sabe aquela liga alemã? A Bundesliga? Sim. O OneFootball tá transmitindo ao vivo aí pra todo mundo, entendeu? De graça. Sério? De graça. Nossa, aí sim. Nossa, esse brinquedo tá muito agora, bom. Agora então. Agora que atualizou, tá melhor ainda, entendeu? Agora tem muito mais pessoas baixando. Nossa, aí sim. E tá insano. Esse aplicativo, esse aí eu vou te falar, viu? Você tá seguindo qual time aí? Quando você baixa, você já tem que seguir um time, né? Sim, eu tô seguindo o Flamengo aqui, vai. Tá seguindo o Flamengo? Sim. Então, aí tem como você colocar a sua seleção aí, ó. Tem a aba aí de
que você vê os jogadores que vão ser contratados, tem a aba aí onde você vê só vídeos de notícia, entendeu? Nossa, na página inicial também fala tudo sobre o seu time, ou em outros times também, internacional, nacional, tudo no esquema, entendeu? Tudo no esquema. Tô vendo aqui, nossa, mano, tá muito incrível mesmo. Noticia tudo, todos os times possíveis. Nossa, eu vou recomendar para meus amigos, então. Ixi, pode recomendar aí para todo mundo, porque a plataforma é ó, iOS, você consegue baixar, Android você consegue baixar, entendeu? É isso que eu ia te perguntar, meu celular é Android, será que vai funcionar? Tá funcionando já, não tá? Então, tá baixando, terminando de baixar, eu tô vendo aqui as fotos. Vai funcionar, funciona, Android, iOS, e tipo assim, o bom é que ninguém paga nada, o aplicativo é de graça, entendeu? Sim, completamente falou, grátis, completamente grátis. Vou recomendar pra todos os meus amigos que gostam de futebol. É, exatamente. Obrigadão, viu? Então, a gente tá aí pra ajudar, né, Mari? Mas é isso aí, eu vou tomar um banho ali rapidinho, que eu tô passando por uns problemas ali. Aí depois a gente conversa, entendeu? Aproveita aí o aplicativo aí. Obrigadão, viu? Tchau. Valeu, tchau. Ah, velho, tá na hora já, hein? Tá na hora de ir pra escola, mano. Mas caraca, eu tenho que levar aquela RX7. Olha ele aí, meu irmão. De boa, mano? Quem é vivo sempre aparece, hein? Opa, tranquilão. Ô, reconhece o perfume aqui? Reconhece? Não. É o seu, pô. Não, meu não, pô. Tá doido? Certo? É o seu sim, pô. Aquele que você ganhou lá do pai. Ah, quase não uso. É por isso, então. Por quê, mano? Mó bom. É porque eu uso mais o outro lá. Eu uso mais o amarelinho, entendeu? Sei. A minha mãe me deu um, mas acho que é feminino, mano. Só mó cheirão doce. Sua mãe te deu um perfume feminino? Sim, mó cheirão doce, pô. Cheirão chocolate com café. Tô ligado. Caramelo. Mas e aí, mano? Onde você tava, doido? Que você deu um chá de sumiço aí? Não, doido. Eu falei pra vocês lá no grupo. Vocês nem olham minhas mensagens também, né? Vocês lá no grupo lá. Ai, meu Deus do céu. Sempre isso, né, mano? Sempre isso. E também no grupo da família, né? Tá eu, você e o pai só, né? Que não pode colocar nossas mães. Enfim, eu falei lá. Eu falei que ia lá pra Miami, entendeu? Ah, Miami? Sim, Miami. Aquela foto que você tinha mandado. É porque eu só vi de relance. Aquela foto lá. Era lá em Miami? Era em Miami, pô. Conheci várias minas, vários caras. Pau, queria ser milionário que nem tu, assim, ó. Que nem sua mãe lá, ó. Rapaz, imagina viver só viajando aí. Ia ser bom, hein? O negócio ia ser bom. Tem grana, né, pô? Mas tu tem grana. Ah, mas eu tenho. Mas não é pra ficar esbanjando assim, não, né, mano? Mas sabe o melhor de tudo? Ah. Dei 1.000 conto pro carinha da escola, nerdzão. Ele vai fazer praticamente minha lição toda até o final do ano. Caraca, mano. Na moral, o dinheiro compra tudo, né, velho? Você vê, mano. Caraca, doidão. Eles são tudo, velho. Bagulho doido. Tem gente doido, ainda mano. Que fala que dinheiro não traz felicidade. Eu te contava, viu? Pois meu é. Deus do céu. Só deu dinheiro pro cara. Deixa eu te falar. Você tá ligado o que aconteceu aqui, mano? Viu? Uma ex-presidiária. Ex-presidiária não. Uma presidiária correu, fugiu da prisão e se escondeu aqui dentro, mano. E vocês deixaram a mina entrar aqui? Vocês sabem o que ela fez? Oxi! Vem aqui que você vai ver se você não ia deixar. Vem aqui, ó. Vem aqui comigo aqui. Aí, mas quando você vê ela, você pergunta, será que eu ia deixar ela ficar aqui ou será que não? Vem aqui, mas rapidão. Mas ela tá aqui em casa? Tá, ué, tá. Tô deixando ela aí, falei, pode ficar à vontade, pode ficar o tempo que precisar. Ué, vocês é doido, eu acho, mano. Tipo, eu não deixaria não, tá ligado? Depende também, mas tipo, acho que eu não deixaria não, entendeu? Você acha que não deixaria? Não, deixaria não, jamais, pô. Tá maluco? Vai saber qual crime ela cometeu, o que ela fez da vida dela. Pô, presidiária, né, mano? É, né? Criminosa, né? Pois é, negócio assim é complicado. Eu não deixaria, não. Ué, tá olhando o carro ali, ó. Aqui, ó. Chega aqui, ó. Tá desgrita, mano. Esse daí é presidiária? E aí, Hanna? Bom dia. Sim. Oi, Tijota. Bom dia, meu tudo bom? Sim, tudo bom? Eita, que até isso, mandou um salve pra Deus aí, né? Salve. Amém. Você viu isso aí, ô Theo? Esse aqui é meu irmão Theo. Ele não tava aí, não, quando você chegou aí, entendeu? Prazer, Hanna. Prazer, Hanna. Caraca, Hanna. Eu fiquei sabendo aí. Pois não. TJ me falou aqui, entendeu? Que você é fugitivo da polícia. E, meu Deus do céu, viu? Se quiser, eu até pago a fiança. Não. Nossa, até já comentei pro seu irmão parar de ficar falando essas coisas. Ele disse que todo mundo é da família e tudo, mas eu fico sem graça. É porque eles têm que saber, entendeu, Hanna? Porque, tipo, na moral, se eles não souberem, tipo, é perigoso pra você, entendeu? Eles sabendo, eles conseguem, tipo, ficar mais reservado, conseguir te proteger mais aqui, entendeu? Mas, tá tipo bom. Assim, Hanna, tu não cometeu nada não, né? Tu só andou sem habilitação e foi presa. Foi só isso? Fala. Na verdade, não. Na verdade, eu realmente cometi um delito, né?
Já até comentei ali, mas eu não gosto nem de ficar não, falando, não vem ao caso, não vem ao caso. Ô, Hannah, eu vou ter que dar uma saída aí, que eu vou ter que levar o carro do meu pai ali, entendeu? Então, tava vendo aqui, nossa, vocês têm uns carros muito caros, viu? É muito carrão que vocês têm, viu? A gente gosta, né? A gente gosta de carro, entendeu? Ainda mais o pessoal que saiu mais cedo. Tá doido, menino. São uns carrão mesmo. Falar pra você. Eu tenho que sair ali pra fazer uma tatuagem. E aí eu queria saber se você podia me dar essa carona. Tatuagem? Mas você não tá foragido? Como é que você vai sair pra rua? Não, mas é uma pessoa de confiança, entendeu? Ele disse que eu podia aparecer lá, que não tinha problema nenhum. Ele ia fechar as portas do estabelecimento e ia fazer a tatuagem pra mim, entendeu? Ah, beleza, então, beleza. É um local bem seguro. Tem eu te levo, problema? Não, eu te levo lá, Bora. Sim. E você, depois, quando sair, você pode passar lá pra me buscar também? Não quer dar pra usar? Busco. Não pode deixar você na rua, não, senão você vai ser pego aí, entendeu? Entendi. Então, vamos indo lá. Você é o Theo, né? Vamos lá comigo. Ô, Theo, pega meu Supra aí. Pega meu olho aí. Oi? Fala pra ela soprar meu olho, entrou um bicho aqui. Soprar o quê, menino? Sopra meu olho, bem pertinho aqui. Tá tirando. Tá, peraí. Oh, ei. Eita, desgrito. Que isso, calma aí, velho. Vem. Aí, ó, pega meu Supra aí, ô, Theo. Vem comigo aí, mano, que eu vou deixar a R7 lá e você me traz de volta, tá ligado? Entre, ô Hanna. A gente gosta, isso aqui é nossa vida, entendeu? Tá bem, garoto. Oi? Quantos carros você tem, garoto? Eu tenho, tipo, se for contar meu, eu tenho esses dois. Eu tenho esses dois mais um. O que foi, doido? Tem um pato. Ixi, eu tenho um passarinho em cima do carro, olha isso aí. Eita, mano, derrubou o passarinho aí, doido. Nossa, tá bem. Ó, eu tenho três, entendeu? Eu tenho três assim que, tipo, que eu uso mesmo, que é meu. Agora, se for contar de herança, meu pai tem um monte, Caramba, quase o portão fecha. Meu pai tem um monte, entendeu? Deixou pra mim, pro Theo ali e pro Caleb, que é meu irmão. Você conheceu meu irmão já. Então quer dizer então que você... Poxa, garoto, você é milionário então, né? Não, milionário... A gente pode dizer que a gente tem uma condição boa, entendeu? Pode dizer que tem uma condição boa. Nunca vi tanta gente dando tanto carro pra uma pessoa só. Eu, hein? Deve ser muita paixão mesmo. É, isso aqui é nossa vida. Isso aqui tá correndo no nosso sangue, isso aqui, entendeu? Agora vamos lá que eu vou levar você lá nessa loja desse tatuador aí. É ali na frente, um pouquinho mais à direita, pode diminuir a velocidade. Aqui sim? Olha, isso, chegamos já. Ah, tá, entendi. Pronto, tá bom. Ô garoto, faz o seguinte então, eu acho que eu ligo pra você quando eu terminar, tá bom? Uhum, beleza. Tá ok, viu? Ô TJ, muito, muito obrigada mesmo, sem palavras pra agradecer e dizer o quanto que você tá me ajudando nesse momento tão difícil pra mim. Não, tá? Não, tem que agradecer não, tá tranquilo. Eu assim, eu sou eternamente grato, eu não sei nem o que eu posso pagar pra compensar, entendeu? Eu sei que você pode. Vai. Oi? Mais tarde eu te busco aí, tá? Só você me dá um toque. Ah, tá bom então, com licença, viu? Tchau, tchau. Tá, tchau. Éguas. Ei, nossa, quanto tempo. Como é que você tá? Olha lá, ó. Tá, nossa, tá grandona, hein? Cresceu. Vambora, mano. Caralho, levar esse carro aqui lá logo, velho. Ah, velho, na moral. Queria ficar com esse carro aqui mais tempo. Tá me escutando aí, ô, Theo? Tô ouvindo, mano. Queria ficar mais tempo, mas vai ser possível não. O cara já tá até aí, já esperando já, ó. Tô vendo. Tá no jeito já. Oba! Tudo certo, isso, hein? Isso, TJ. Tudo bem? Meu pai pediu pra deixar o carro aí, entendeu? Pra você guardar lá certinho no lugar. Você sabe onde é, né? Não, sei, pô. Deixa aí que eu já guardo pra você. A chave tá lá na ignição, viu? Tranquilo. Valeu então, meu parceiro. Valeu, hein? Valeu. Valeu. Ô, TJ. Oi. Mas por que o pai não deixou mais convencer o carro? Ah, ele acha muito perigoso, entendeu? Ele me deu esse carro aí pra... Deixa eu ir dirigindo, mano. Porque eu não confio muito em você, não. Tá ligado, né? Ah, tá doido? Você é muito doido no volante, mano. Ele... Só que eu não lembro da Kelly. De quem é pra da Kelly? É, pô, tem vez que eu tô dirigindo e eu lembro dela. Daí rapaz, eu meio que durmo no carro. Você tá apaixonado nessa mulher ainda, doido? Eu tô, mano, eu tô. Eu pego outros pensando nela. Tá doido, rapaz, tá doidão mesmo, né, velho? É, sério, pô. Mas o que o pai falou daí? Pois é, o pai falou bem assim que...
ele só me deu o carro ali só pra participar do campeonato da escola e tal, que não era pra ficar usando não, entendeu? Sendo que eu já tenho os meus aqui já, sacou? Sim. E aquele carro bem rápido também, né? Ah, aquele muito carro rápido. Ali, velho, na moral, nunca dirigi um carro tão bom não, velho. Aquele carro ali é muito bom pra dirigir, velho. É, eu sentei bem lá, confortável. Mas isso aqui, ficar no Supreme, né? Ficar no Supreme, no GTO, tá certo, tá tudo certo. Falando nisso, tem que buscar meu S14. Vou buscar meu S14 amanhã, eu acho, mano. Eu vou com você lá se quiser, mano. Demorou, amanhã a gente busca lá então. Eu vou, quer ver? Vou pra escola. Ixi, depois tem... Acho que daqui o quê? Daqui uns... Umas duas, 3 horas? Umas duas horas pra buscar ela, e... será? É, acho que é, umas 2 horas. Beleza, então. Então vamos pra escola, eu acho que dá pra sair antes um pouquinho. Tomara que ele vai hoje, né, velho, pra conversar com ela. Será? Não sei, me mano. Me redimir, pedir desculpa. Não sei, tem que ver. Vambora. Pois é. Caraca, doido. Na moral, a merenda hoje tava filé, tava não? Tava filé, mano. O que era mesmo que eu esqueci? Lasanha, daí depois de sobremesa tinha o quê? Baguete, né? Que baguete, tá doido? Baguete, sobremesa? Que diabo de sobremesa é essa aí que você tá... Não era não? Um era pudim, maçã, então. Tinha um pudim lá, mano. Era baguete não, doido. Tá doidão? Eu, hein? Não, mas o lanche aqui da escola tá muito bom, mano. Na moral mesmo. Pera aí, rapidinho, mano. Qual foi? Tô tocando aqui, pera aí. Alô? Tá bom. Oi, TJ, tudo bom? Ah, e aí, Hanna? Já terminou a tatuagem? Terminei. Terminei a tatuagem. Ô garoto, eu não tô mais no estúdio de tatuagem. Eu vim aqui pra outro lugar com meu amigo. E eu tô aqui te esperando, tá bom? Eu vou passar a localização pra você e você... Entendi. Você pode vir me buscar aqui, não é pedindo muito? Pode vir? Não, tranquilo. Tô indo aí agora aí. Tá bom, Eu vou passar a localização, tá bom? Tchau. Tá, tchau. Aí, ô, bicho solto. Opa, qual eu foi? Eu vou lá, beleza? Eu vou lá porque ela tá... Ela terminou lá já, eu vou buscar ela lá, tá ligado? Beleza. E o carro? Que carro? O seu. O meu tá ali na frente. Mas eu tava com ele, pô. Não, eu... Você quer que eu faça o quê? Não, você pode ficar... Mano, vai de carona com o Luquinha, com uma Maoreca, com o Isaac, tanto faz. Entendeu? Beleza, então. Daqui uns 5 minutos deve bater o sinal já, entendeu? Eu só vou lá buscar ela mesmo, aí a gente se encontra lá em casa lá. Vou até levar umas carnes pra gente dar uma queimada. Que isso, pô. Demorou então, tranquilo. Então eu vou comprar barbecue e fazer o molho bonzão. Demorou? Aham, chama a Kelly, pô. Você não tava com saudade? Chama ela. Eu chamei ela aqui já no WhatsApp, ela já até respondeu, mandou um coração. Beleza então, mano. Valeu, hein. Falou, valeu. Falou. Mano. Rapaz, hoje eu acho que eu vou tomar uns negocinhos, mano. Vou tomar uns negocinhos. Vou chamar essa Hanna aí pra ela se soltar. Parece que ela tá meio presa ainda. Parece que ela saiu da prisão, mas tá meio presa ainda. Vou dar uns negocinhos e tal pra ela beber. Pra dar aquela soltada, né? Começar a conversar mesmo, ficar mais à vontade. Vou lá buscar ela lá, já vou dar essa ideia pra ela já. Caraca, meu irmão, na moral, que lugar, velho? Que lugar é esse, velho? Oxi. Isso aqui é uma fábrica de... Isso aqui é um negócio de distribuidora, de sei lá, mano, de entregas, isso aqui, ó. Não, tem um carro ali, mano, mas ela passou essa localização. Viu, hein? Estranho esse carro aí, mano. Só que não tem ninguém aqui, ó. Essa aqui é a localização que ela me passou, mano. Deixa eu olhar aqui no final. Oi. Mano, essa menina tá doidona. Acho que ela passou a localização errada, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Mano, né? Eu tô escutando voz, mano. Ei, quietinho. Ah, mas eles devem estar lá em cima. Que isso, velho? Mano, na moral, isso aqui tá estranho, velho. Tem um carro ali embaixo, tô escutando as vozes. Deixa eu ver aqui. Quietinho, quietinha. Você, não mexe aí, não. Tá desgrama. Vamos pra cima. Calma aí, meu parceiro. Calma aí, meu parceiro. Calma aí. Você que é o doidão que ela ligou aí, né? O quê? Você que é o doidão que ela ligou, né? Exatamente. Você que trouxe o carro, né? Deixa eu ver aqui. Dá uma olhada aí. Tô aqui com ela aqui. Ô, sou ordinária. Cadê o carro que você tinha roubado? Você falou que ia trazer o carro que você tinha roubado, mas cadê ele? Desculpa. O que está acontecendo, velho? Eu realmente não sei do que você está falando, entendeu? Preste atenção, fica quieto. Desculpa nada. O negócio é o seguinte, você falou que ia trazer... E você vem aqui também, Nodão, vem. Calma aí, pô. Calma aí. Atrás dela, vai. Oh,
Ô, garoto, desculpa. Atrás dela, vai lá, vai pra lá. Desculpa, meu Deus do céu. O que que tá acontecendo, pô? Peraí, peraí. Negócio é o seguinte. Encosta ali na parede ali, encosta na parede aí. Tô encostado. Você falou pra mim que ele ia trazer o carro que você tinha roubado. Isso daí não é o carro que ele roubou, não. Que você roubou, não, entendeu? Eu quero saber onde está esse carro. Vou fazer o seguinte. Eu não sei. Vou levar pro chefe. vamos levar. Eu vou te levar pro chefe, entendeu? O chefe vai gostar da sua presença. Pera aí, pô. O que vocês estão falando aí? O chefe vai gostar de você, entendeu? Vamos. Você vai lá com nós agora que eu vou te levar tá pro chefe. Tá bom. Você, Dedão. Calma aí. Vai. Pronto. Pera aí, pô. Eu te mato, vai. Calma. Do lado aqui, ó. Aqui, ó. Vai pescar agora. Desculpa, tá bom. Meu Deus do céu. Fica aí você. Você fica. Relaxa, pô. Desce, não te mato. Não tenta nada, não. Caraca, mano. O que. Mano do céu, na moral. Desce aí que eu tô vigiando ele aqui. Desce aí. Tá tranquilo. Mano, na moral, velho. O que essa mulher arrumou, velho? Isso aí. Caraca, velho. Eita, estão entrando no carro ali, ó. Mano, tem que ir atrás, mano. Pelo que eu entendi. Caramba. Vai. Entra no carro, mano. Pelo que eu entendi, essa mulher tinha roubado um carro e esses caras aí querem o carro de volta. Ou sei lá, ou que é o carro que ela roubou, mas só que ela foi presa. E, velho, ela me chamou aqui pra tentar ajudar ela, na moral, mas ela quase me matou. Essa mulher é doida, velho. Mano, mas na moral, eu tenho que salvar ela, mano. Tem que salvar ela, senão esses caras vão acabar matando ela. Vão levar ela pro tal de chefe, não sei que chefe é esse, velho. Eita, caramba. Nossa senhora. Caraca, mano, tem que acelerar aqui.